a minha moto no engate. Ali tem blitz, mas pelotos também. Ninja, CBR, Daytona, RR. Joga pro alto, joga o joelho no banco, manda um babalu. Fica fácil de 500, quero ver de R1. Segura no freio, troca a marcha, solta o som na caixa. Titan, Honda Biz, 900 esculacha. Acelera, zero velocímetro na reta. Joga no chão, sente a pressão, entra à direita, liga a seta. Rasga 180 na Brasil e cai na Dutra. Já que é tudo puta, vai, bota na garupa. Ninja, CBR, Daytona, RR. Jogar na curva 120 fica leve. Se você se atreve aí, vem pro corredor. Tira a placa, os pisca, o retrovisor. Deixa toda depenada, estilo bandido. Tira a carenagem, pra enroscar comigo cê tá fudido. Te dou 20 segundos na minha frente. Se eu passar quase 300, ai maluco, cê nem sente. Estilo motoboy.